Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Professor Global. Eu me chamo Vitória e hoje nós vamos continuar a nossa aula sobre raiz quadrada. E eu falei para vocês, eu tinha prometido que eu ia dar três métodos para vocês aprenderem de como resolver as raízes quadradas no lápis e papel. E nós vamos aí passar os três métodos agora, tá ok? Nós temos, gente, o nosso primeiro método. De como resolver essa raiz quadrada aí, nós temos o exemplo de 144. E o primeiro método é o seguinte: é você diminuir, fazer várias continhas de subtrair, né, de subtração, com números ímpares. Então, como funciona? A gente vai fazer, então, por exemplo, 144 menos o primeiro número ímpar é o número 1. Então, nós vamos primeiro diminuir por 1. Que vai dar 143. Segundo número ímpar é o 3. Nós vamos diminuir por 3, que vai dar 140. Vou colocar aqui em cima. Diminuir por 5, que vai dar 135. Diminuir por 7, que vai dar. E por último, nós temos aí que vai dar, né, 23 menos 23, e aí nós concluímos as nossas contas de subtração. Dá um pouquinho de trabalho? Dá, mas é só para vocês verem como que funciona esse método. E aí, depois das contas, o que que você faz? Gente, é só você contar quantos números que você subtraiu pelo número inicial, que é o 144. Então, quantas continhas você fez de subtração? Vamos lá, a gente fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 continhas de subtração. Ou seja, a raiz do nosso 144 vai dar 12, que é exatamente o número de continhas de subtrair que você fez desde o número inicial. Pelos números ímpares, tá ok, gente? Espero que vocês tenham entendido esse primeiro método. Gente, então vamos para o método 2, que é para resolver essa mesma raiz quadrada de 144. Eu não sei se vocês lembram, mas teve uma aula que a gente falou sobre fatoração, e esse é um dos métodos para a gente descobrir a raiz quadrada. Se vocês não lembram ou não viram, tá aqui na nossa playlist de aritmética, vocês podem assistir. Bom, nessa raiz você dá para perceber, né, que 144 é um número par, então dá para a gente fatorar e começar a fatorar por 2, né? 144 dividido por 2 vai dar 72. 72 pode dividir por 2, vai dar 36. 36 dividido por 2 vai dar 18. 18 dividido por 2 vai dar 9. 9 já não pode por 2, mas pode por 3, que vai dar 3, dividido por ele mesmo e vai dar 1. Então, a nossa resposta aí ficou 2 ao quadrado vezes 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado. Então, a gente pode escrever essa raiz de 144, ó, como raiz de 2 ao quadrado vezes 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado, certo? Esses números aqui ao quadrado pode cortar com a raiz. Então, a gente cortou todo mundo. Cortamos os quadrados com a raiz. Então, a raiz de 144 vai ficar 2 vezes 2 vezes 3, que vai dar exatamente 12. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 3, 12. Então, nós temos aí a nossa resposta da raiz com o segundo método, que é o método fácil por fatoração. E o método 3, gente, que também não é difícil, tá? É um método fácil, que é o seguinte. Então, esse método é mais por tentativas. Nós vamos fazer umas tentativas que vai dar certo. Então, é para vocês imaginarem aqui junto comigo. Nós temos raiz de 144, ou seja, raiz de cento e pouco. Nós sabemos que a raiz de 100, ela é 10, porque 10 vezes 10
é igual a 100, certo? Então, pensa só. Então, deve ser maior do que 10. Deve não. É maior do que 10 a nossa raiz de 144. Pensa bem que essa raiz termina com o número 4. Ou seja, ou ela vai ser a raiz de 12 vezes 12, ou de 18 vezes 18. Porque se a gente fizer 18 vezes 18, né? 8 vezes 8 é 64. Então, tem um 4 no final. E 2 vezes 2 é 4. Também tem 4 no final. Então, qual é qual? E aí, a gente pode fazer por tentativa mesmo. Então, a gente pode fazer aqui, ó, o 12 vezes 12 de uma forma mais simples aqui para nos ajudar. 12 vezes 10, 120. E 12 vezes 2, 24. Então, nós temos aí 144, que nós já sabemos que é 12. Então, esse método aí é mais por tentativa mesmo, de acertos e erros, mas a gente vai imaginar que, como é 144, a raiz de 100 a gente já sabe, então a gente vai imaginando aqui junto com os cálculos. Só para vocês saberem, 18 vezes 18 dá 324, né? Então tá muito longe do esperado aqui. Então tá descartado. Isso aqui é mais para a gente aprender outros métodos também. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham aprendido. Qualquer dúvida, pode deixar nos comentários, mandar um e-mail. Não esqueça de se inscrever no canal, tá? Ligar o sininho, curtir esse vídeo, compartilhar com outras pessoas que têm um pouco de dúvida, né, sobre raiz quadrada. E é isso aí. Continue com a gente, continue vendo os nossos vídeos. Fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!